A areia estava fria sob nossos pés. Cada grão parecia contar uma história antiga. Caminhávamos lentamente, sentindo a textura da areia fria e úmida, enquanto a lua brilhava intensamente no céu. Uma brisa suave sussurrava entre as árvores, trazendo consigo o aroma das flores noturnas. As folhas dançavam ao ritmo do vento, criando uma sinfonia natural que nos envolvia. A luz da lua dançava sobre as águas escuras do Rio Negro, criando reflexos prateados que pareciam vivos. As ondulações suaves do rio contavam segredos que só a noite conhecia. Praia da Lua, era assim que a chamavam. Era um paraíso escondido, um refúgio de tranquilidade. Éramos jovens, cheios de sonhos e esperanças. Éramos despreocupados, vivendo o momento sem pensar no amanhã. Não fazíamos ideia do que nos esperava no coração da selva. Fizemos uma fogueira, nossas risadas ecoando na escuridão. A floresta parecia nos observar, silenciosa e misteriosa. Suas chamas se erguiam como braços acolhedores, iluminando nossos rostos e aquecendo nossos corações. O crepitar do fogo era uma melodia reconfortante. O ar cheirava a fumaça de lenha e água do rio, uma combinação que nos fazia sentir em casa. A fumaça subia lentamente, misturando-se com a brisa noturna. O riso ecoava pela praia, uma melodia de alegria e camaradagem. Nós nos sentíamos seguros, envoltos pela beleza da noite. Nós nos sentíamos felizes, acreditando que nada poderia nos atingir. Estávamos tão enganados, mas naquele momento éramos invencíveis. Éramos 5. Marcos, o piadista. Sua irmã, Isabela, sempre com um sorriso fácil. O jovem Miguel, tímido, mas aventureiro. Sofia, a sensata. E eu, Lucas. Éramos amigos desde a infância. A Amazônia estava em nosso sangue. A selva não nos causava medo. Ou assim pensávamos. Histórias eram compartilhadas. Piadas eram contadas. A fogueira estalava. Nos sentíamos invencíveis. Éramos jovens. Éramos tolos. A noite também era jovem, mas estava prestes a se tornar muito, muito velha. Um galho se quebrou. O som ecoou pela floresta, quebrando a tranquilidade do momento. Todos nós ficamos em silêncio. O ar estava carregado de tensão, como se a própria floresta estivesse prendendo a respiração. Provavelmente era apenas um animal. Nós escutamos atentamente, tentando identificar a origem do som. A selva nunca estava realmente silenciosa, mas isso era diferente. Havia uma estranheza no ar, algo que não podíamos ignorar. Um grunhido baixo pareceu emergir da própria terra. Era um som profundo, quase primitivo, que nos fez arrepiar. O medo, frio e agudo, perfurou nossa bolha de risos. Marcos quebrou o silêncio, sua voz tremendo ligeiramente. "Só um cachorro", ele disse, mas sua voz não era convincente. Todos nós sabíamos que ele estava tentando nos acalmar. Todos nós tínhamos ouvido as histórias. Histórias de criaturas que espreitavam na escuridão, esperando o momento certo para atacar. Os sussurros de uma criatura que espreitava à noite. O lobisomem, a lenda que nos assombrava desde crianças. Nós as descartávamos como lendas. Ríamos delas ao redor da fogueira, mas agora a dúvida começava a se instalar. Agora, a dúvida se insinuava como uma maré crescente. A névoa se espalhava pela floresta, trazendo consigo um frio que penetrava até os ossos. 2 olhos, brasas ardentes na escuridão. Elas apareceram na orla da luz da fogueira. Então, uma forma emergiu das árvores. Enorme, poderosa, coberta por pelos grossos e escuros. Suas presas, longas e afiadas, brilhavam à luz do fogo. O lobisomem era real. Um suspiro coletivo escapou de nossos lábios. Nós nos afastamos da fogueira em pânico. A criatura se movia com uma graça aterradora. Seu rugido rasgou a noite.
Estava com fome. Nós éramos sua presa. O pânico nos dominou. Corremos, cegamente, desesperadamente. Galhos chicoteavam nossos rostos. Os uivos do lobisomem ecoavam atrás de nós. O medo nos dava velocidade. Tínhamos que chegar ao rio, à água, nossa única esperança. O chão da selva era um labirinto traiçoeiro de raízes e cipós. Mas não ousávamos diminuir o passo. A respiração pesada da criatura estava cada vez mais próxima. O terror nos impulsionava. O rio era nossa única salvação. Nós irrompemos das árvores. O rio brilhava diante de nós, uma fita preta sob a luz da lua. A criatura estava bem atrás de nós. Nós mergulhamos na água. O choque frio nos tirou o fôlego. Nadamos com todas as nossas forças. Olhando para trás, nós o vimos. O lobisomem estava parado na beira da água. Ele andava de um lado para o outro, rosnando de frustração. Ele não nos seguiria. Por que não? Nós não nos importamos. Estávamos vivos, por enquanto. Alcançamos a margem oposta. Caímos na lama, exaustos, respirando com dificuldade. Nossos corpos tremiam de medo e exaustão. A selva estava silenciosa agora, exceto pelo som de nossa respiração irregular. Tínhamos escapado. Por pouco. A lua, antes tão serena, agora parecia um olhar atento. A floresta, antes familiar, agora pulsava com terrores invisíveis. Nós tínhamos olhado para o abismo, e ele olhou de volta. Nós nos amontoamos por horas, parecia uma eternidade. Ninguém falava. O que havia para dizer? Todos nós tínhamos visto, os olhos brilhantes, os dentes afiados como navalhas, a fome crua e primitiva. Tinha sido real. Ainda estava lá fora. Os primeiros raios de sol tingiram o céu com tons de laranja e roxo. Nós tropeçamos de volta para a vila. 5 almas quebradas, assombradas pela lembrança daquela noite. Nossas lembranças felizes da Praia da Lua haviam desaparecido, substituídas por uma escuridão arrepiante. Os moradores da vila ouviram nossa história com olhos arregalados e sussurros abafados. Alguns tiveram pena de nós, outros nos dispensaram como tolos. Mas em seus olhos vimos um lampejo de medo. Eles também conheciam a lenda. Eles sabiam a verdade. O lobisomem era real. Nossas vidas continuaram, mas nós fomos mudados. O riso despreocupado havia sumido, substituído por um medo constante e corrosivo. Nós carregávamos as cicatrizes daquela noite, invisíveis a olho nu, mas gravadas profundamente em nossas almas. Nunca mais voltamos à Praia da Lua. Aquele lugar, uma vez cheio de risos e alegria, agora estava marcado pelo terror. A lembrança era dolorosa demais. O medo, real demais. Cada detalhe daquela noite ainda estava gravado em nossas mentes. Sabíamos que o lobisomem ainda espreitava naqueles bosques. Seus olhos brilhantes e dentes afiados eram impossíveis de esquecer, esperando por suas próximas vítimas. Nós fomos os sortudos. Mas a sorte pode ser uma coisa fugaz. Tínhamos escapado de suas garras. Corremos como nunca antes, com o coração batendo forte e o medo nos impulsionando. A selva tinha um tipo diferente de beleza agora. Uma beleza que escondia perigos em cada sombra. Uma beleza escura e terrível. Cada árvore, cada folha, parecia sussurrar segredos sombrios. Era uma lembrança da noite em que olhamos para a face da morte. A lua cheia iluminava nossos rostos pálidos de terror e, de alguma forma, sobrevivemos. Mas a lembrança persistia. Cada um de nós carregava cicatrizes invisíveis daquela noite, como uma sombra ao luar, sempre presente, sempre nos assombrando. Um lembrete constante da besta que se escondia na escuridão. Nunca mais seríamos os mesmos.
Você acreditaria na nossa história? Você acreditaria no lobisomem? Talvez não, mas nós sabemos o que vimos. Nós sabemos o que ouvimos. E sabemos que algumas lendas são mais do que apenas histórias. Elas são avisos, sussurrados de geração em geração. Avisos sobre a escuridão que se esconde na beira da luz. Então, da próxima vez que você se encontrar sob a lua cheia, lembre-se da nossa história. Lembre-se do lobisomem. E tome cuidado, pois algumas lendas nunca morrem. E lembre-se, há mais coisas entre o céu e a terra do que podemos imaginar.